pode chegar, vem pra cá. Uma começa diferente, a gente já começa pela nossa culinária, sabe por quê, gente? Porque a gente tá assim, sentindo o cheirinho dos sabores lá do Amapá, você acredita? Você sabia que lá eles são banhados pelo mar também? Ô, coisa boa, né? Então, tem muito camarão, até rimou. E é assim que a gente começa o Magazine de hoje, com a nossa culinária inspirada na culinária do Amapá. E pra você de casa entender, tem um prato lá que faz o maior sucesso também, pudera, né, gente? Essa delícia. Camarão no bafo, é isso mesmo? E a gente aqui no Magazine convidou uma pessoa pra preparar, pra ensinar os pulos do gato. É Tito Silveira, chefe de cozinha, que tá chegando aqui comigo. Seja bem-vindo ao Magazine. Ótima semana pra gente. Ótimo pra gente. Vem pra cá, Tito. Tito, pode chegar aqui. Pode chegar aqui pra gente ficar bem perto do público de casa. Você trouxe aqui um camarão que é o camarão fresco. Isso. O ideal é que tem que fazer com camarão fresco, né? Sim. Todo bom prato de camarão, geralmente a gente costuma usar só o filé, né? Um camarão já descascado, sem a cabeça. Uhum. E também porque o camarão no bafo, ele é bem suculento. E ele é mais leve também, né? Porque a gente faz o alho e óleo, aí já tem muito óleo, né? Sim. Se encher de tempo, ele não. O camarão quase que vai no sabor, puxando isso. O sabor dele mesmo. Todo fruto do mar, de regra, pouco tempero. Olha só. Então vamos começar por onde? Vamos lá. Então, como a gente vai fazer também um chutney para enriquecer a receita, né? Vamos contar pro pessoal de casa o que é chutney? Vamos lá. É um olha molho. Só. Camarão no bafo é uma receita. O chutney é um acompanhamento, né? No caso, um agridoce. Que é um tipo um molho. É um molho agridoce para você dar uma molhadinha ali no camarão para ficar mais gostoso do que já é. E para você de casa ter uma noção, ele vai usar aqui uma fruta que lá no Amapá, o que acontece, tem um ano inteiro. O cajá, né? Ô, oh, delícia da água na boca. Ô, oh, coisa boa, gente. Uma fruta é muito refrescante. Chega a dar aquela água na boca, assim, né? Dá aquela puxadinha, assim, que aqui a gente chama de taperebá também, também não? Isso. Vamos lá, então? Vamos lá. Fique à vontade. Então, vamos começar pelo por onde o chutney. Pode. Então, vamos lá. Aí eu vou pedir só pra você usar aquela boca do fogão pra ficar mais perto da câmera. Claro. Pronto. Vamos lá. Aqui eu vou começar com o gengibre, né? Por quê? Eu quero que dentro do chutney eu tenha textura. Então, para isso, ou você frita um alhozinho, ou no caso aqui, põe um gengibre, que eu acho que tem tudo a ver com a nossa receita. Né? Vou colocar aqui uma colherzinha de manteiga na panela. Vou derreter essa manteiga. E vou colocar o nosso gengibre e deixar ele fritar um pouquinho para dar aquela textura. Além da textura, né? O sabor do gengibre, que também é bem... Como é que eu posso dizer? É simples, mas ele aparece na receita. E me diz uma coisa, com o que mais combinaria esse chutney de cajá? Bem, assim como o cajá, que é uma fruta, né? Que o amapaense está muito acostumado, tem o cupuaçu também. O cupuaçu é outra fruta fantástica. De via de regra, toda vez que você quiser fazer um chutney, usa uma fruta cítrica, tá? Você pode fazer com uma polpa de limão, uma polpa de tangerina, fica maravilhoso. Tangerina vai ficar espetacular. Muito também, bom, né? O chutney de tangerina é muito saboroso e ele ajuda a gente a abrir o quinto sabor, que a gente chama, né? Que é o umami. Explica aí pra gente. Quinto sabor, a gente sente na língua, a gente tem o doce, o salgado, o azedo e o amargo, né? E aí, em 1980, descobriu-se o umami, que é o quinto sabor. É onde ele toca todas as regiões do palato. Aí a gente usa aqui, tem dois segredinhos para atingir o quinto sabor. Menino, me conta, já na segunda-feira me... Como é? Aí, qual é o segredinho? Vamos lá. Uma delas é você usar sempre algo cítrico, né? Porque ajuda. Ah. E o outro, que é um segredinho que os japoneses já conhecem há muito tempo, a gente está começando agora, é o glutamato monossódico, né? Que algumas pessoas a gente conhece no supermercado como realçador de sabor. Ó, gente. Ou por alguns fabricantes que chamam de ajinomoto, agissal. Minha mãe usava muito isso quando era criança, sabia? É. E ele vem com os cristais. Isso. Né? Isso aí é o segredo do umami, né? Então, e vamos ali lá. Tá fritando como se fosse um alhozinho. Como se fosse mesmo. O alho. Já tá sentindo o aroma já? É engraçado, né? A gente começa assim a querer babar, é impressionante. Eu sou aquela que eu cozinho já com água na boca. Aí eu vou colocar a polpa da fruta. Uhum. E o cajá é legal porque a gente conta com mais facilidade. Isso. Combina aqui com o camarão e combinaria com o que mais também? O chutney, a gente pode usar esse até para carnes vermelhas, tá frango. Não, esse sabor específico. Esse específico? Combinaria com o frango? Sim. Sim, com peixe?
também. Você acha? Vamos dar opções, assim, para as pessoas também o que é irem legal... fazendo, né, em casa. Porque às vezes a pessoa acha que aquilo só combina com o camarão. Não, é, tá sem o camarão razão. De casa, vai fazer um peito de frango, dá para ficar bem com uma cara bem diferente. Sabe com o que fica bom isso aqui? Quando você faz aquela banda de tambaqui, dá uma pincelada com o chutney em cima. Dá uma pincelada que já fica delícia, já fica com um sabor diferente, né? Aí você tá colocando... O açúcar, tá? Você pode usar em casa o açúcar comum, cristal, uma xícara de açúcar é o suficiente. Esse é o demerara? Esse é o demerara. Uhum. Então tá aí, e vai misturando sempre. Fogo, exatamente. Médio, fogo pode alto. Pode médio pra alto. Que é o restante desgrudou aqui por causa da umidade do estúdio, aí acaba... Pode deixar aqui que eu vou tirando pra você. Ok. Você não precisa então aqui, parar de mexer. A gente vai puxando devagar. Pra quem já tem prática, pode deixar o fogo alto, pra quem não tem, diminui. Aí ele vai reduzir aí? Sim, no caso o açúcar vai caramelizar. Uhum. Olha só como tá fazendo bolhas, ó. Vai virar um caramelo, né? E aí você vai misturando bem pra polpa de fruta ficar bem misturadinha com o caramelo. Então é sempre misturando, não pode deixar de misturar. Sempre misturando. Vamos fazer o seguinte, eu vou colocar os ingredientes na tela agora, pro pessoal de casa tirar foto. Vamos lá? Pra vocês prepararem, lembrando que a gente acabou de chegar em Macapá, no Amapá, e por isso a gente está trazendo os sabores de lá para a nossa culinária do dia. Então hoje tem camarão no bafo, que você vai aprender a preparar. Inclusive esse molhinho para acompanhar tem também o sabor de lá, que é um sabor que não falta. O ano inteirinho lá da Cajá, gente. Camarão no bafo, você vai precisar de 0,5 kg de camarão, 30 gramas de manteiga de coco, 5 gramas de alho em pó, 5 gramas de páprica picante, 5 gramas de realçador de sabor, 5 gramas de fumaça em pó, que a gente já encontra nos grandes supermercados, tá? Sal a gosto e pro chutney. Falei certo? Falou. De cajá, que é um molho de cajá. Você vai precisar de 100 gramas de açúcar, 150 de polpa de cajá e 15 gramas de gengibre, tá? Picadinho ali. Pronto. Certo. Aí tá aqui já. O chutney já tá pronto, viu como é rápido? Tá? Aí, por que que eu deixei ele? Pode ver que ele não tá bem cremoso, como a gente mostrou mais cedo. É porque quanto mais você deixa ele esfriar, mais ele vai dar ponto. Então tem que parar aí? Parou isso. Aí, gente? Chegou nesse tá, ponto, gente? Para. O ponto é esse aqui, ó. Quando você puxou, aí ele já tá caramelizado. Pronto, esse aqui é o ponto do chutney. Você quer essa panela? Ele vai engrossar um pouco mais. Agora vamos pro camarão no bafo. Nessa? Isso. Então, tá pra cá e eu vou colocar esse pra cá. Você tá... O cheiro tá bom, maravilhoso. Não é bom cítrico? Bom. E aí não foi sal lá? Não me lembro agora. Não. Porque na verdade, como ele é agridoce, a gente não salga, né? Uhum. No caso, às vezes, você põe uma pitadinha de sal, é bom pra abrir os aromas. Mas aí, como a gente já vai usar, ele não é o que a gente quer, ele vai só auxiliar o camarão, aí a gente já deixa que o camarão vai ter sal. Certo. Já viu que às vezes no mingau a gente põe um pouquinho de sal? É pra, bolo, é pra abrir o sabor. Aí no caso do chutney, né, a gente faz também. Mas como a gente vai servir com algo já salgado, não precisa. Tá. Você precisa tá? de quê? O camarão, vamos lá, temperar. Pode vir pra cá, se quiser ir temperando. Então vamos lá. Aqui um pouquinho de páprica. Fumaça você em pó. Você quer um pegador pro camarão? Vou deixar aqui, caso seja necessário. Um pouquinho de fumaça em pó. Que a gente já encontra, inclusive nessas lojas que vendem produtos a granel, tá, gente? Você vai lá e tem, você compra só a quantidade isso, que você vai usar. Empório, né? A gente compra só a quantidade. Um pouquinho de glutamato monossódico. E o sal é a gosto. Dá pra temperar isso? Ele precisa de uma vasilha maior. Dá pra gente ir virando aqui. Tá? Ou não dava. Tá pulando. Então não quer ir para o Amapá igual eu, por favor. Me levem para o Amapá para fazer receita. Eu gostei que lá tem mar, menino. Menina, tá na lista. Eu quero ir para Belém, eu quero ir para Amapá. Eu só peço, eu acho que eu tô pedindo coisa demais por aqui, entendeu? Ó, você tá acompanhando agora o camarão no bafo, que é um dos pratos mais pedidos por lá. Inclusive, lá tem até concurso, né, menina? Tem concurso. Imagina, eu descobri concurso. Hoje que tem um concurso isso lá. Isso mesmo, vou colocar aqui pra você colocar. Ó, pra não fazer sujeira, coloca num bom pouquinho maior. A gente já tem, mas é assim mesmo, cozinha alto. Tudo bem. Pode deixar aí mesmo que eu tiro. Ele quer ir arrumando tudo. Pode... Eu sou sua assistente. Então aqui, ó, a gente já temperou. Olha o aroma, tá bonito, como é que tá. Né?
Agora, né? Fumaça em pó deixa um cheiro muito bom, né? Abre muito, né? O aroma das coisas. E a picância, eu tô só com água na boca, isso. Porque a picância... Você viu que a gente não pôs pimenta, só da páprica. Aí aqui eu vou colocar... Eu gosto da defumada e da picante, né? Porque elas mudam, assim, isso. Dão um chão. Dão muito, faz uma diferença muito grande. Ó, agora manteiga. Isso. Unta bem, tá, gente? Frigideira. E aí o camarão vem direto pra cá. Agora, papai. Chegue, chegue. Aí qual é o diferencial do camarão no bafo? Você tá vendo que tá soltando a água aqui, né? Isso aqui é a diferença, tá? Do camarão no bafo pro camarão comum. O camarão comum a gente ia ficar mexendo aqui até ficar bem fritinho. Aqui a gente vai aproveitar essa água daqui do camarão, vai abafar. Ah, menina, achei que tinha que cozinhar tipo em banho-maria. Ele vai cozinhar no bafo. Aí tipo eu abaixo a gente aqui. Olha o truque, abaixou. Olha e deixa cozinhar no bafo. Exato. É por isso que chama no bafo. Ah, e sabe como que eu achei que era, menina? Eu achei que tinha que colocar tipo aquele negócio da cuscuzeira que a gente coloca ali. Sim, eu achei aí é no que era vapor, assim. Eu achei, eu confundia no bafo com no vapor. Eu já ia fazer tudo errado na minha casa, eu ia estragar meu camarão. A gente deixa um pouquinho. Quantos minutinhos? 5, 10 minutinhos, uns 2 a 3 minutinhos até ele secar um pouquinho. Não, e aí eu dou mais, uma mexidinha né? de novo. Agora aí mexe tampa não... de novo, isso. Pronto. A gente tá certo? Com receita do Amapá, meu povo, é isso mesmo. Então vamos fazer o seguinte, quanto dá os 3 minutos ali e a gente monta esse prato delicioso. Minha diretora, daqui a pouquinho a gente vai pro Amapá, ô coisa boa! Mas antes da gente ir pro Amapá ao vivo, preste atenção que a gente preparou assim uma... Vamos, digamos assim, que é uma temperada na nossa tarde com culinárias amapaense. Isso mesmo. A culinária amapaense é cheia de originalidade, tem influência indígena também, assim como a nossa. E a gente mostra agora quais são as comidas típicas, tá? Dessa nova capital, desse novo chão onde a gente pisa. Afinal de contas, a gente chega pelo ar, porque é o sinal da crítica. É 5.1? É isso mesmo? Vamos lá, então? Você conhece alguém no Amapá? Já conta, né? Que a gente tá lá e agora ao vivo, 5.1. Vamos conhecer um pouco mais sobre os sabores dessa nova capital. Os pratos da culinária do Amapá, bem como as bebidas e frutas típicas da região, confirmam o estado como um importante polo do turismo gastronômico no Brasil. A exótica gastronomia do estado é resultado da mistura de influências indígenas e da famosa culinária paraense. O Amapá, que até 1943 fazia parte do território do Pará, absorveu do estado vizinho e das tribos nativas do norte do país muitos traços culturais. A gastronomia não ficou de fora e teve como inspiração características e ingredientes regionais típicos. Uma receita muito popular nos restaurantes e nas mesas das famílias do Amapá é o camarão no bafo. Fácil de preparar, ele é cozido com a panela bem tampada e temperado apenas com alho, sal e pimenta. Oriundo do Pará, o açaí é muito apreciado no Amapá. O estado vizinho é responsável por 99% da produção nacional do fruto, rico em propriedades benéficas para a saúde. Também de origem indígena, o tacacá é outra iguaria muito consumida no Pará e dá um charme especial ao turismo. Gastronômico local típico da Amazônia, o prato tem como ingredientes o tucupi, o camarão, o jambu e a goma de tapioca. Pronto, tá aí. Nós estamos preparando aqui ao vivo, tá? Vamos dar uma olhadinha como é que tá a nossa panela? Vamos lá. Olha lá, olha, gente. Olha como é que tá aqui, ó. A própria água, né? Que evapora, que fica na tampa, depois volta pra panela de novo, tá, gente? Isso ajuda, né, chefe? A ficar isso. Na consistência que o senhor quer. E situação. Menina, eu lembrei, sabe, que há uma praia. Não que eu beba, mas há uma cervejinha gelada. Meu Deus, é segunda-feira, não pode nem falar isso, né? Gente, eu tô muito abusadinha, muito enxeridinha. Falando essas coisas. Tô toda enxeridinha, porque eu amo quando a gente chega num lugar novo. Parece que a gente tá viajando, é a mesma Tão sensação. Bom viajar, né? E esses pratos fazem a gente viajar junto. Viaja no sabor, a gente viaja assistindo essas imagens. Então a gente tem o maior cuidado para trazer para você de casa, também para que você conheça essas novas cidades onde a TV A Crítica tá chegando. Eu tô doida para ir lá.
tá? Pra saber de perto, porque eu só confio conhecendo de pé. Ixi, deixa eu passear. Se você tem uma agência de viagem, mentira, meu chefe, eu já me orei. Pode mandar pra Mica, que a Mica vai, tá? Me convidem, por favor, pra ir lá. Olha aí, Mica. Aí aqui, o que aconteceu? Já tá pronto. Uhum. Né? Ele cozinhou com a água e a gente tá vendo que ele tá começando a fritar. Aí o que eu faço? Eu vou dar uma flambada nele. Menina, tá? Ainda vai ficar mais saboroso. É, porque... o ato de flambar é pra gente levantar ainda mais os aromas. Você vai ver como vai ficar, o estúdio vai ficar... Olha aí, ó. Ó, ele vira um pouquinho. E esse fogo apaga por si só? Isso. Senão quando acabar o álcool dentro da panela... Ah. É por isso que é importante você deixar queimar, para tirar o álcool da comida. Eu pensei que tinha que tampar logo para apagar esse negócio, né? Aquele desespero do fogo. Aquele diz, o negócio até queima. Tenho certeza que você vai apagar sozinho. Vai. Vai, apagou, gente. Pronto. Confia no processo. Confia no processo. Não tem como a gente chegar no objetivo sem passar pelo processo. Processo mete medo. Olha, já fica a dica para a segunda vez. O processo, às vezes, assusta, mete medo, mas é necessário para a gente obter o melhor resultado. Tá aí, ó. Meu Deus, olha essa... Ah, não, gente. Olha essa judiação. Ai, mano, que coisa. Ah, não. Agora eu quero ir para Macapá, gente. Gente, que é o mar do Atlântico que vai, né? Vai pôr lá, já pensou? É o mesmo do Caribe, é? Menina, agora, nossa, já pensou? É lindo. Nossa, é lindo. Eu ainda não tive a oportunidade de conhecer, mas pretendo conhecer, sim, viu? Sim, tá um cheiro. Amapá, de forma geral, né? Olha o perfume que tá aqui. Tô puxando aqui pra mim essa fumacinha. Bom, e agora... O chutney, vamos arrumar uma vasilha pra pôr o chutney. Vamos. Ó, e foi o que ele disse, olha só como a consistência... Ou você pode jogar em cima, se você quiser. Vou deixar aqui pra gente pegar uma colher pra mostrar a consistência que ficou. Pera aí. Vamos tá já organizar aqui. Que a gente já vai lá pra Macapá. Ai, tá aí. Conseguiu. Levante aí. E olha, gente, a consistência que fica. Ficou mais consistente. É, quanto mais esfriar... Eu vou fazer o seguinte, pra gente não queimar a língua, eu vou deixar esse camarão bem aqui e vou fazer o seguinte. Com o perfume que ele está aqui... soltando pelo nosso estúdio embaixo. Porque cheirando tá muito. 3 horas e 42 minutinhos. Peraí que eu vou pegar aqui um pegadorzinho. Pegue lá. E você de casa, admire só essa beleza, gente. Aqui, chefe. Tá lindo demais. Bom, vamos aqui. Lá, vamos lá. Isso daí é bom assim como aperitivo também, né, chefe? Também. Como você falou, com uma cervejinha, né? Opa! Eu não falei nada disso. Não precisa repetir. Desculpa, fui porque eu que pensei meu chefe alto. É de pessoa, não falei nada disso. Coloca logo a jaguatirica pra miar, fumaça. Delícia. Aí tem um arrozinho ali também. Um arrozinho. Camarão no bafo. Você viu que chique nós estamos, dona Raíssa? Eu amei. Lá no Amapá, Macapá. Amapá, beijo pra vocês. Vocês participem com a gente, viu? Daqui a pouquinho a gente vai dar nossas redes sociais e vocês vão lá junto com a gente. Saber quem é a gente, né? Verdade. Saber o que, é que a gente apronta quando tá sozinho. Ó, o arroz tava quentinho, contas, gente. Nós estamos comendo aí, ficou no formato. Típicos, não é? Não é? Típico do Amapá, que é o camarão no bafo. E o chutney. E o chutney já é algo mais da cozinha francesa. Aí né? A gente coloca aqui? Aí você coloca em cima, se quiser, ou só molha o camarão lá dentro. O chutney tem pimenta? Esse não. Esse, mas tem uns que tem, né? Exatamente. Lá, então, ainda bem que você falou, colocar... eu tinha esquecido de falar. Tem alguns chutneys que são bem apimentados. Vou colocar um pouquinho pra mim, mas um pouquinho não, pra dona esse é mais ácido. Quer aonde, dona Raíssa? Pode pôr aí aqui? Em cima. Opa. Colocar do lado, pra gente molhando. Olha que linda essa vasilha. Eu olhei, né? Disse, será que tem chato. Pimenta, gente? Já fica, né? Cabreira já, como a gente diz, chefe. Eu comer pimenta, chefe, minha voz vai embora. É mesmo? Na hora. Eu sou alérgica à pimenta. Cara, minha... Oh, meu Deus, minha irmã também. Mas vamos agora provar essa delícia? Vamos lá, o que vocês acham? Suspense do fumacinha. Vamos provar mais um. Só mais dois, né? Né? Um pouquinho. Olha o coração batendo. Ai, delícia! Ai, ai, delícia! Bora todo mundo, chefe! Bora que dá uma volta! Oi! Vai dar uma volta aqui, chefe! Enquanto a gente dá uma volta no papá, a gente dá uma volta aqui volta na cozinha do Magazine, certo? Exatamente! Chefe! Que coisa mais preciosa, fumaça! Vai entrar aqui o Instagram do chefe, contato do chefe. E aí me conta, são 3 horas e 44 minutos. É, como, hoje em dia, o senhor presta que tipo? Porque o senhor não tem um restaurante, o senhor presta algum tipo de serviço. Isso, no como momento, é que são? Eu dou consultoria. Consultoria. Né, para alguns restaurantes ou até para pequenos empreendedores.
Olá. Trabalho com hotelaria também, alguns passeios turísticos. Vai começar agora a época da pesca e a gente faz alguns cruzeiros também. Aí, setembro, começa a pesca esportiva, que eles dão start, né? Vem muita gente de fora, muita grupos. Gente de fora. E aí o senhor também pode atender grupos. Em alguns navios, assim? Às vezes eu vou no navio, às vezes é um grupo que me chama, eu vou, né? E quando eu não faço isso, tem o meu canal no YouTube, que eu faço alguns... Eu tenho um canal que chama Cozinha 092, que a gente pega ingredientes da Amazônia... Legal! E faz com coisas francesas, né? Olha, chique! Por exemplo, lá eles têm a lagosta a provençal, que é a lagosta dentro da manteiga. Aí a minha versão qual foi? Eu fiz o filé do bodó, que é aquele peixe que ou você ama ou você adora. Dia, que é de né? casco, né? Que a gente Só odeia que ainda não comeu. Exatamente. Ou ama ou adora. Ou adora. Ô, chefe, por exemplo, assim, o povo de casa está acompanhando e quer contratar o chefe Tito para um evento específico, quer fazer bonito para os convidados. Pode, deve. Então, faça também. A sua cozinha brasileira? Como é que a gente chama? Eu sou cozinheiro internacional, né? Legal. Mas o meu canal é voltado para a fusão da cozinha, do preparo internacional com ingrediente amazônico. Eu insiro ingrediente amazônico nas receitas internacionais. E a gente não parou de comer nunca. Nunca mais. Inclusive tem dois camarões aqui, ó. Que ficou bom. Eles já vão embora. Chefe do céu, ficou muito levinho. Dois camarãozinhos. Mas isso é a técnica do bafo. Viu que ele fica bem macio. Não fica duro. Uma delícia. Massa. Muito que bom que vocês gostaram. Macio, obrigada. Suculento. Macio, suculento, bem saboroso. Que você viu que eu coloquei pouco tempero? Por quê? Pro próprio camarão sobressair. Fica por dentro de todas as notícias e programas da nossa TV Acrítica? Então, ó, se inscreva no canal, ativa o sininho e vai chegar assim uma notificação pra você aí do outro lado. E aí você fica por dentro de tudo que rola por aqui, né? A gente te espera no próximo vídeo. É isso.